Você já conhece, farinha de trigo é lunar. Agora vê se não esquece, mistura pra bolo é lunar. Farinha de mandioca é lunar, farofa pronta é lunar. Polvilho e milho de pipoca arrebenta, é lunar. Macarrão instantâneo é lunar. Biscoito recheado é lunar. E um amendoim? É lunar, é lunar. Lunar é muito mais você. Você é muito mais lunar. Lunar Alimentos, muito mais você.